Dia 27 de outubro aconteceram os jogos das semifinais da categoria Sub-12 do Campeonato Estadual de Futebol Escolar, realizado pela FEDESP, Federação do Desporto Escolar do Estado de São Paulo, em parceria com a Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude. A equipe do Parada Técnica foi conferir o que rolou nas disputas. Complicado o jogo, mas mesmo assim, né, nossa equipe conseguiu jogar nosso futebol, fizemos resultado no primeiro tempo e o segundo foi só administrar. Para mim, o rival mais difícil da competição foi o adversário da fase passada, o ETF Pirituba. A gente ganhou nas quartas de final nos pênaltis. Apesar de a gente jogar com os 9-6, o professor pede sempre para a gente pôr nosso ritmo de jogo, tocar nessa bola e sem medo dos caras. Ah, é um campeonato legal de se disputar, né? A gente ganhou ano passado e esse ano, mesmo jogando com a categoria mais velha, a gente tá jogando mais uma vez a final da competição. Em primeiro lugar, eu quero dar os parabéns, porque é o segundo ano que eu disputo e vem corrigindo a cada ano, né? Então tá de parabéns, eu acho que a gente não tem o que falar. Até aqui tá de parabéns.